Fala, meus amigos. Para quem não me conhece, eu sou o Elis e seja bem-vindo ao canal Terabitianos. Dando sequência aí a tag do meu amigo Leopoldo, do canal Sobrevivendo ao Jogo. O que foi esse ano de 2020 para você? Bom, para mim foi um ano atípico, né? Como para todos nós. Essa pandemia pegou boa parte da humanidade de surpresa. Sabíamos que ia acontecer um dia, porém não acreditava, né? A gente não acreditava que fosse realmente acontecer uma pandemia mundial, né? Nessas proporções. Graças à mídia, à internet, à velocidade das informações. E essas informações me deixou meio paranoico no primeiro mês, né, da pandemia. Eu comecei a acompanhar muito de perto essas notícias e entrei em estado de alerta, como já tem essa pegadazinha de sobrevivência, pegada mateira, essa brincadeira toda que a gente acompanha na internet. Entrei nesse estado de alerta e comecei a ficar meio paranoico com isso. A família já começou a ficar preocupada, porque todo dia eu chegava tocando terror, né? Que sim, eu tava no meu controle, mas as coisas estavam ficando fora, né? Ficando fora de controle. Porque o comércio fechado, tudo virando as avessas e como eu pensando que sendo em sobrevivência, coloquei na cabeça não ser capaz de proteger minha família. Aos poucos eu fui percebendo que isso que estava sendo meio que manipulado. Que a mídia estava politizando demais essa loucura, essa pandemia. E como eu já tinha entendido o recado, que era para se cuidar, para usar álcool gel, para usar máscara nas horas necessárias, para mim foi o que bastou. Então, desde então, eu parei de ver notícia, parei de ver jornal, parei de acompanhar a boiada. E então, para mim, a pandemia durou só o primeiro mês. O resto foi o normal. Se eu tenho que entrar no comércio, eu entro de máscara, passo álcool gel, assim como foi dito no início da pandemia. Não precisei preocupar mais com quantas pessoas estão morrendo, quantos casos aumentou, porque isso é típico, aumenta normal, esse é normal de aumentar mesmo. E com isso acabaram todas as doenças, né? Então eu percebi que isso não passava de paranoia, pra mim, né? No meu ponto de vista. Então eu não parei de viver por causa disso. Com relação ao trabalho, pra mim foi aumentar, né? Porque devido ao trabalhar no campo, trabalhar com irrigações, aumentou bastante, né? Porque abriu bastante linha de crédito e bastante área irrigada, aumentou bastante as áreas irrigadas, então meu trabalho aumentou também. Então, graças a Deus, em questão de trabalho, só tenho a agradecer. E aumentando o trabalho, diminuiu o tempo de lazer também, né? Então, esse tempo que eu tenho para curtir meus fins de semana, de curtir as atividades, mateira, as pescas, né? As brincadeiras, diminuiu um pouco, porém não deixei de fazer. O que eu tenho feito até então é curtir esse momento sem gravar. Tenho ido curtir minhas pescadinhas, uns acampamentos, porém sem gravar vídeo. Porque quando eu tô. O lazer de curtir esses matos, pra mim, é um pouco diferente do que fazer os vídeos, né? Porque gravar os vídeos também é outro hobby, outra forma de lazer. Porém, o dia que eu saio pra gravar, eu saio com esse foco de gravar, né? Então, você não diverte no mato como eu me divirto quando eu vou só pra isso, só pra gravar. Então eu dei uma estancada no canal, mas é porque eu tenho mais curtido o mato do que gravado as minhas curtições. Mas não quer dizer que parou, não. Vamos continuar, que esse ano de 2021 estamos com uma pegada nova. Vamos inserir aí um novo membro, né? Uma nova terabitiana no canal. Então em breve aí nós vamos fazer uma apresentação
da nossa nova parceira, né, do canal. Então, em 2021, vamos ver se a gente dá uma reativada com um pouco mais de frequência nos nossos vídeos. Beleza, meus amigos? Então, desde já, agradeço aí a presença no canal, agradeço aí sua paciência, te desejando aí um feliz ano novo e que esses próximos 365 dias seja de bastante desafio e que a gente vença todos eles com muita garra e sabedoria. Feliz 2021 para todos nós, meus amigos. Fim da pescada. Pra não falar que eu não peguei nada, tem uma criancinha aqui. Ai, que lagoa linda. E olha que presente de Deus. A lua saindo ali, ó, do outro lado.